Fala galerinha do canal, belezinha? Lucas Felipe aqui na área. E dessa vez vocês estão vendo aqui, ó, três máquinas da Reunida Paulista. Estamos aqui na garagem de São Paulo e vamos mostrar para vocês cada uma dessas máquinas. Vamos mostrar o leito cama 16002, 146203, que é o Invictus, é o executivo leito cama. E a mais nova novidade da Reunidas, que é o 146202, que é o Invictus 1200. Bora conferir essas novidades da Reunidas. E claro, que antes da gente continuar o vídeo de hoje, não esqueça de deixar o seu like, comente e compartilhe nas redes sociais. E fala o que vocês estão achando desse nosso passeio por aqui, belezinha? Bora começar, galerinha. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now. Don't say you're on the run to the other side, my love. Aqui a galerinha, mostrar pra vocês, ó, o total desse carro. São 26 poltronas, sendo 6 no padrão leito camas, né, com cortina privativa, e 20 no padrão leito total. Vou mostrar para vocês. Essa daqui, ó, que é a poltrona de número 15, é a para pessoa com mobilidade reduzida. Ela conta com cinto de 3 pontos, vem com a manta. Aqui em cima a tomada de 110 volts, como falei, é para todas as poltronas. E aqui, ó, já é uma inclinada. O veículo conta com geladeira, né, frigobar com água. E aqui são as fileiras de poltronas leito total, são as 20. Essa já está inclinada para vocês verem. E essa daqui também. Esse é um carro serviço misto da empresa Reunidas, que encontra-se disponível na linha de São Paulo a Angra dos Reis, por enquanto. É isso aí, galerinha. Aqui é para vocês verem a inclinação da poltrona, ela vira literalmente uma cama, 180 graus. Essa daqui é para o pessoal com mobilidade reduzida. Fique atenção para um detalhe aqui dos Comil, configuração da leito-cama, é que eles têm aqui perto da cabine o indicativo da poltrona, né, que é a janela, e também aqui, ó. Então você pode identificar sua poltrona por aqui ou aqui na cabinezinha. E já no leito normal, continua o padrão aqui. Vale reforçar que essas cortinas privativas, ela também é privacidade para o passageiro e combate ao Covid-19. E a empresa também segue com suas medidas. Durante a viagem, o uso de máscara é obrigatório e é aferida a temperatura de cada passageiro ao embarcar. Belezinha? You say you wanna try, but you never.
whatever. All this ever but you long gone, it don't matter. Bom, galerinha, e por aqui a gente encerra esse vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixe seu like, comente e compartilhe. Fale o que vocês acharam dessa nossa visita aqui na garagem da Rio Unidas. Então hoje nós mostramos o DZ146202. Muito obrigado a todos e até mais. Tell me you're no good. I'm brushing the weight of you, the weight of you, of my shoulder. Yeah. Done with my sin.